na internet a fala que o bispo faz cada semana, construir a esperança. Eu saio e retomo, se vocês querem olhar, tudo que vocês sentirem aqui está no meu coração. Continuar construindo na esperança. Se a esperança morreu, morreu tudo dentro de nós. Especialmente agora de dificuldade das agriculturas, perdas, mas a esperança não morre. Não deixa a esperança morrer dentro de você. Você tem que se retrabalhar, retomar, porque são perdas. Quantos ganhos nós temos? Mas perdas machucam mais do que quando a gente está eufórico, porque as coisas vão bem. Quero apresentar para vocês, nesse último momento, então, um livro que talvez nem todos conhecem. Chama-se Livro Tombo. É o livro que onde os párocos devem anotar os momentos mais importantes, alegres ou tristes ou difíceis, que a paróquia passa. E para mim, não foi tão fácil, né? Cada tempo, até a secretária, um outro, pode dar uma olhadinha, porque não temos segredos maiores, né? E vou ler o que eu escrevi numa dessas manhãs, que são horas mais tranquilas, assim, antes de retomar as atividades. Eu escrevi assim, mas tem muita coisa aí, fiz com calma para não deixar nada, ou a mais nem a menos. Padre Olinto se despede sem nenhuma mágoa ou restrições. As dificuldades foram sempre superadas no diálogo e no perdão, perdão mútuo. O levará a todo o seu coração e conta com orações para seu trabalho, como também ao seu substituto. Padroeira Nossa Senhora da Piedade, aos nossos santos padroeiros de nossas devoções, peço que nos abençoe, tanto a mim como ao novo pároco e a todos os paroquianos. Padre Rubens Natal Dotto, reze por mim. E conto com vocês, paroquianos de Júlio de Castilhos, para minha posse na nova paróquia de Vorá, mais perto da fazenda do Senhor Jesus, conto com vocês. Que será no dia 20 de março, um dia depois do padroeiro São José. E, finalizando, eu digo, missão cumprida. Vou me despedindo dessa paróquia de Nossa Senhora da Piedade, Júlio de Castilho. Foram 10 anos de caminhada pastoral e reorganização nas pastorais e parte administrativa. Me despeço do conselho paroquial, nas pessoas do casal José Mariano e Rosa Dalmolin, coordenadores e sua equipe no momento. Agradecemos a Deus juntos pelas lideranças, comunidades em geral, que até prometi visitar e não consegui algumas famílias ultimamente. Entidades também, em geral, e irmãs Nossa Senhora, que presta seu serviço na educação, Escola Maria Rainha, nessa cidade. Saio tranquilo e alegre por ter prestado esse serviço religioso e ter cumprido a minha missão por 10 anos nessa paróquia abençoada. Ao Padre Rubens Natal Dotto, boas-vindas. Este povo é acolhedor, te aguarda com carinho e tem grandes expectativas, confiando nas tuas capacidades e espiritualidades cultivadas nos bons tempos e frutuosos tempos que passaste no santuário da Mãe Medianeira. Que a Mãe, aqui e lá, aqui da Piedade, lá Medianeira, nos abençoe e o reino de Deus em Cristo Jesus seja levado adiante nesse tempo em que o Papa Francisco e nosso arcebispo Leomar fazem um apelo para caminharmos na solidariedade e sinodalidade. Seremos colegas na área, Mãe de Deus, e caminharemos juntos nesta bela missão que o bom Deus nos confiou. Padre Rubens Natal Dotto, boas-vindas, e Padre Olinto se despede. Amém. Então, esse é o que eu deixo. Muito obrigado, vamos renovar a fé, porque isso que nos move e nos deixa ir para frente a todos nós. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor,
que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados,